É normal eu cair. Ando de moto todo dia, testo moto todo dia. Eu uso o máximo de equipamento. E tô sempre em pé de novo no dia seguinte testando motocicleta. Tem que pensar na motocicleta que a gente está solto, diferente do carro. Então tem que vestir o máximo de proteção. Pensando nos pés, nas pernas, luva e capacete. Calça jeans não é proteção. A proteção mais importante é o capacete. Ele tem que entrar justo, ele não pode ter nenhuma folga. Então, o melhor capacete, sempre justo e sempre afivelado. Investe no melhor capacete, com certeza vai valer cada centavo. A luva para mim é tão importante quanto o capacete, porque numa queda várias vezes você não vai bater a cabeça no chão, porque sempre quem vai primeiro é a mão. Ah, mas eu só vou ali. Os piores acidentes estão num raio aí de 15 km da sua casa ou do trabalho. A gente nunca escolhe o dia que vai cair. Infelizmente ele acontece, então esteja sempre preparado.